Pessoal, estou aqui com o rádio JSD 520 e demonstrar para vocês as principais funções dele e o ajuste de som, como que troca de pasta, de música, tá? Videozinho bem rápido, mas bem explicativo. Bom, primeira vez que a gente liga ele, aqui no Power, né? Ele vai para a rádio. Opção modo, ele vai mudar para USB, Bluetooth, enfim. Aqui, como já tem o pendrive, volume, reforço de grave, só manter esse botão apertado. Ele aumenta o grave. Vou aumentar o som para vocês verem. Vocês viram aí, aumenta bastante o grave, dá um reforço bem legal. Pressionando esse botão aqui, a gente ainda tem os graves, olha só, o bass, dá para aumentar e reduzir. Mais um clique, os agudos, também dá para ajustar. Vou aumentar o som e mexer no agudo aqui para vocês verem. Aguardo alguns minutinhos e ele sai da função. Aumento o som. Vocês podem ver, ajustando aí o controle de graves e agudos, você ganha bastante em volume, tá? Fora isso, ele tem o equalizador pré-definido. É só clicar aqui nesse botão também, um clique rápido. Pop, rock, clássico, jazz, e aí mais um, ele desliga. Aí volta a função normal. Aumentar o som para vocês verem a diferença que dá também. Trocar de pasta dele é nesses dois botões aqui. Ou ele pula de 6 ou de 10 músicas por vez, ou, mantendo pressionado, ele muda a pasta. Ó, F3, F4, cada uma dessas é uma pasta. Para mudar a música ou correr ela, é aqui, tradicional. Legal? E para desligar ele novamente, mantenha o power apertado.